Salve, salve, galerinha do YouTube. Beleza? Aqui é o Diego Chacal com mais um vídeo do nosso detonado de The Division, galera. Nesse vídeo aqui vou fazer mais uma review de arma para vocês, galera. Mais uma vez uma arma superior. Só para dar aí uma adiantada para vocês o que vai vir aí a seguir. Aqui eu tenho essa FAL clássico aqui, que é um rifle de assalto e superior que eu peguei na Dark Zone. Vou trazer review dela. Tenho aqui essa m 1 PO que é um rifle de precisão também superior. Também vai ter review. Mas na review de hoje é essa escopeta aqui que eu já fiz um vídeo aí como craftar ela, galera. Então, se você quer saber como adquirir essa arma, tem um vídeo aí no canal ensinando a craftar essa belezinha. Então, bora para análise dela. Vamos abrir ela aqui. Começando pelo nome, o nome dela SASG12K Tática, galera. É uma escopeta, apesar de não parecer você olhando assim, ó, que nela tá aí mostrando de fundo aí pra vocês, nem parece ser uma escopeta, mas é, galera, uma escopeta que é bem diferenciada das outras. E vou falar adiantar pra vocês, é top, galera, muito top. Então vamos lá. Como sempre, como eu consegui, já falei, o nome eu já falei, então vamos começar aí: pontos positivos. Pontos positivos dessa arma, primeiro, precisão, galera. Ela é uma arma, uma escopeta, que ela não dá aquele tiro espalhado, galera. Ela dá um tiro, vamos dizer assim: são 12 tiros, como toda escopeta, né? É, vários chumbos, mas ela é um tiro que vai direcionado, ela não espalha. Então a precisão é muito bom. Se você mirar na cabeça, por exemplo, todo o dano vai na cabeça. Ele não vai espalhar, vai perder dano de alguns alvos. Ele é bem direcionado. Então a precisão dessa arma é excepcional, galera. Dano, outro ponto positivo. Toda 12 e toda escopeta tem um dano absurdo. Como vocês podem ver ali, ó, 22 mil de DPS sem quase nada de acessório. Ela tá peladinha aí. 22 mil é muito dano. Isso já é uma característica de toda escopeta. Mas essa daí não deixa de ser um ponto positivo dessa arma. Dano altíssimo, galera. Alcance. Outro ponto positivo. Por ele ter ela ter esse tiro único, galera. Dá um tiro direcionado único. Não é um único, né? mas é bem direcionado ele tem um alcance muito grande o alcance dessa arma é muito equivalente galera a submetralhadora apesar ali da barrinha que vocês podem ver à direita ali tal tá alcance bem baixo ela tem um alcance muito alto galera muito alto mesmo comparado lógico com outras escopetas é a escopeta de maior alcance que eu já vi nesse jogo até agora galera outro ponto positivo é que essa arma, por ter essas, essas diferenças aí para as outras escopetas, ela pode ser usada como uma arma primária, galera. Você pode usar ela como arma primária e usar um rifle como secundária. Que você não vai ter problemas. Porque ela, por ter uma precisão alta, um alcance legal, você aí vai poder usar ela como primária. Então, isso é um diferencial gigantesco que essa arma possui. Vamos para os pontos negativos. Pouca munição, galera. Ela só tem 7 balas no pente. Se você colocar um pente estendido, ela chega a 9 aqui com o melhor pente que eu tinha ali, que dá 40%. Ela chegou a 9 balas no pente. Então, isso é um problema porque por muitas vezes você pode ficar sem munição, galera. Isso é um ponto negativo dessa arma. Outro ponto negativo dela é a estabilidade. Você dá um tiro, a mira sai muito do lugar. Então você não consegue dar uma sequência rápida de tiros. Você tem que atirar, mirar de novo, atirar, mirar de novo. É alguns segundos que fazem diferença num jogo como esse, que você morre muito fácil, galera. Então esses são os dois pontos negativos. Vale a pena, galera? Vale muito a pena ter essa arma, porque eu já mostrei para vocês. É craftando que se faz, então é muito fácil ter. Qualquer pessoa pode ter essa arma, é só fazer as missões secundárias aí que você vai ter essa arma. Então, é por ser tão fácil de ter e ela ser tão diver diversificada, vale muito a pena ter esse brinquedinho. Mesmo que nem agora, eu estou testando outras armas, mas é uma arma que eu vou carregar sempre no meu inventário, porque ela vai te ajudar em muitas situações. Beleza? Se você gostou desse review, galera, deixa seu like. Favorito e compartilha nas suas redes sociais. Se você não é inscrito no canal, se inscreva para não perder mais nenhum vídeo aí desse jogaço. Eu sou o Diego Chacal, um grande abraço a todos vocês, fiquem com Deus, fui!